todos. Espero que esteja todo mundo bem, se cuidando em casa. Bom, vamos começar a nossa aula de hoje? Então a gente vai deixar os pezinhos um pouquinho separados na largura do nosso quadril e vamos circular o ombro lá para trás. Bem grandão. Para frente. Olha lá para baixo e puxa a cabeça. E olha lá para cima. Puxa a cabeça para o lado. Posso
está passando rápido por essa posição, mas é bom a gente saber para a gente pensar nisso também, tá bom? Então, primeira posição, braço ao lado, a gente vai começar subindo, passando da primeira para a quinta, tá bom? Preparou? 7, cresce, 8 e 1, 2, 3, força lá, 4, abdômen contraído e 5, cresce as costas, 6, 7, 8, vou voltar, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Relaxa, pode manter os pezinhos em paralelo. Vou virar assim só para vocês poderem ver, mas pode continuar na mesma posição. Vou deixar os meus bracinhos abertos. Vou imaginar que eu vou fazer uma mesinha lá. Ó. Então, costas até lá a cabeça tem que estar retinho na mesa. Pode deixar fazer corcunda lá, tá? Então, pensa que você tem um final comum e mantém os bracinhos abertos. Vamos ficar lá 10 tempos. 1, 2, 3, 4, joelhos esticados. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Põe a mão lá no chão. Se não der para encostar, não tem problema. Fica onde dá, mas relaxa o corpo lá embaixo. Dobra os joelhos, desenrola a cabeça, é a última que levanta. Respira e vamos repetir mais uma vez. Braços ao lado, cresce a coluna, faz uma mesinha lá retinha e fica. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Relaxa lá embaixo. Agora, dobra o seu joelho direito, só o direito, o esquerdo deixa bem esticado. Estica, dobra o seu joelho esquerdo. Vamos trabalhar um pouquinho os nossos pés e o nosso equilíbrio, tá? Então, a gente vai deixar os pezinhos fechados e a gente vai alternar desse jeito aqui, ó. Então, eu vou dobrar uma do pé, vou mostrar aqui só para vocês verem. Eu vou dobrar, vou subir e vou trocar. Vou subir e vou trocar. Vou subir e vou trocar. Tá? Só que a gente vai fazer um pouquinho mais rapidinho, vai ser assim. 1, 2, 3, ok? Pode deixar os braços ao lado do corpo, pensa naquela postura o tempo todo, tá? Abdômen pra dentro, pensando em crescer. Nós vamos fazer 16 trocas. Na última, vou ficar lá em cima, mais 16 tempos, ok? Preparo então e foi. E 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, ficou. Braço, vai subir, redondo lá em cima, ficou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Relaxa. Vamos repetir mais um, hein? Vamos só queimar aí. Queimar porque tá bom, hein? Vamos de novo. E prepara a perninha. Foi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, ficou. Deixa o pé cair, ó. Toca aí, pessoal. Cresce. Abdômen contraído para achar o seu equilíbrio. E fica. 2, 3, 4, 5, 6, deixa queimar, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, desce, vamos alongar um pouquinho, uma perna na frente, a outra lá atrás, estica bem de trás e dobra pra frente, mantém, deixa eu fazer aqui, ó. Posão lá pra trás, encaixa ele pra alongar a perninha de trás. Fica. Troca de perna. Estica bem de trás. Encaixa o quadril. Dobra da frente. Inteira no chão, os dois pés. Aí, voltou. Acha uma parede aí pra você se apoiar. E puxa o pé lá no bumbum. Tenta manter os joelhos juntos. E não deixa o quadril desencaixar, ó. Puxa o abdômen por dentro. Pra abrir aqui a virilha e alongar mais a coxa. A perna do lado, segura o pé,
senta lá na frente, deixa a pontinha ficar lá pra cima. Tenta deixar o bumbum lá no chão, deixando sair. Volta, troca de perna. Volta, deixa a ponta do pé pra cima, no chão o máximo que der, vai descendo até onde der, se der só até aqui não tem problema, até onde o seu limite. Flex, meia ponta.
conta. Meia conta. Flex. Relaxa. Muito bem. Vamos fazer assim agora, ó. Costas lá bem estiradinha, né? O pezinho vai ficar no flex. Pensando em levar o dedinho lindinho lá no chão. Desce a coluna. E a gente vai só subir a perna direita aqui, ó. São 8 com a direita, 8 com a esquerda, tá? Cuidado para não deixar as costas ir fazendo assim. Pensa lá em crescer as costas o máximo que dá, tá bom? Preparou? Que foi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ah, é só 8, né? E a outra? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Não deixa a perna fechando, abre ela, tá? Mesma coisa pro lado agora, fora do chão. Força pra esticar esse joelho aí, não deixa ele dobrar nem um pouquinho, hein? E foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aperta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vamos repetir tudo. Direita e esquerda para cima, direita e esquerda para o lado. Parou? E foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A outra. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lateral. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A outra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Relaxa. Volta para a borboleta. Muito bem. Vamos fazer o seguinte agora, ó. A gente vai fechar a perna direita. Vou abraçar por baixo lá do meu, da minha coxa. Ponta do pé esticado, tá? Costas também, deixa as costas descendo. Aqui a gente vai esticar o máximo que der. Não tem problema se a perna não estica toda. Vai até onde você consegue. Nós vamos fazer 10. E no 10, eu vou ficar lá em cima e vou segurar a perninha lá. Tá bom? Então, segura lá embaixo da perninha, costas esticadinha e vamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Estica e segura. Estica todo o joelho. Se precisar segurar mais para baixo, segura mais para baixo. E vamos ficar lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Não sobra. 10. Agora a gente vai soltar a perna, estica o joelho e a ponta. E vamos manter ela aí em 10 tempos, tá? Se ela for descendo, não tem problema. Vai segurando ela até onde descer e encostar no chão. Até o 10. Preparou? E foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Baixo. Trocamos de pernas, segura lá embaixo, ponta do pé esticado, ponta lá pra cima, preparou e foi. 1, 2, estica a mãozinha, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, segura. Estica o joelho. 1,
embaixo. Ponta do pé esticado, coluna pra cima. Preparou? E foi. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, segura lá, estica o joelho, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, soltou, mantém, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Deixa tremer. Trocou a perna. Estica a pontinha lá. E foi. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, mantém. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, segura. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Relaxa. Vamos deixar as perninhas lá na borboleta mesmo e a gente vai deitar aqui. A perninha vai continuar na borboleta lá até o final do exercício. E nós vamos fazer o nosso querido abdominal. Vão ser 20. Descansamos um pouquinho e repete mais 20, ok? Lembra que eu tenho que colocar uma força lá, abdômen lá na barriga. E eu vou pensar em tirar o meu ombro do chão, tá? Cuidado, não deixe vir a força no pescoço. Se tiver doendo no pescoço, faz menorzinho. Se concentra mais na barriga. Não é para doer o pescoço, ok? Abre bem os cotovelos. Preparou e foi. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte. Descansa, mas mantenha a perna lá na borboleta. Deixa ela alongar. E ó, força lá, não deixa a coluna. Fica toda arqueada pra cima. Coloca a coluna inteira no chão. Mãozinha atrás da cabeça. Coloca mais 20. Preparou e foi. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Aê! Fecha a perninha lá, abraça. Dá uma balançadinha de um lado pro outro. O braço tá lá. E as costas. Ok. Vamos fazer assim agora. Os bracinhos vão ficar aqui, lado do corpo. E a gente vai imaginar que a gente está colocando nossa perna numa cadeira, tá? Importante, durante todo o exercício, o que não pode acontecer? Aquilo que eu já falei, ó. A coluna sai lá do chão. Ela tem que ficar lá no chão, tá? Aí, se eu
estiver saindo, faz menor. O que a gente vai fazer? A perninha direita, ela vai esticar e voltar. Esticar e voltar. Quanto mais perto do chão eu fizer, mais vai trabalhar o meu abdômen, tá? Se estiver muito, muito difícil, pode colocar a mão aqui, ó, embaixo do bumbum, vai ajudar também. O que não pode acontecer é coluna arquear. Tem que manter a coluna toda lá no chão, tá bom? Então vamos lá com a perninha direita, são 10. Um, dois, estica pontinho. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Outra perna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Abraça as duas. Relaxa. Nós vamos fazer agora com as duas. Com as duas é um pouco mais difícil. A coluna aqui é mais sair do chão. Então, é aquilo que eu falei. Põe a mãozinha lá embaixo do bumbum. E, se precisar, faz menor. Até onde a coluna não sai do chão. Se não é fácil, tá? Não deixe a coluna sair do chão, senão vai ficar com dor no pulmão, tá? Mantenha força lá no abdômen. São 10. Preparou? E foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Descansa, abraça lá, toma uma, abraça a perna. Respira. Nós vamos repetir esse mais uma vez. Então vai ser perna direita, perna esquerda e as duas pernas. Só que agora eu não vou dar tempinho para descansar não, tá? A gente vai direto. Faz a direita, faz a esquerda e já vamos fazer as duas na sequência. Tá bom? Respira, coragem. E vamos lá, colocou a perna lá na cadeirinha e foi direita. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Esquerda. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. As duas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10. Descanse. Abraço. Pode virar de barriga para baixo. Vamos alongar um pouquinho o abdômen, no chão. E alonga. Lá para cima. Senta lá no pé, alonga as costas na frente. Desenrola. Muito bem. Vamos fazer agora um processo parecido, só que com a perna para trás.
trás. Então a gente vai apoiar aqui a mão no chão e os joelhos. Lembra de deixar as costas parecendo uma mesinha lá atrás. Não deixa ela soltar aqui, ó. Coloca a bunda pra dentro e deixa a mesinha retinha lá. O que a gente vai fazer? A perninha direita, eu vou encolher ela aqui sem encostar no chão. E ela vai esticar para trás e voltar. Esticar e voltar. Esse exercício é para trabalhar o bumbum, ficar com o bumbum durinho. Então, pensa em deixar o abdômen contraído e mandar a perninha esticada lá para trás. Tá bom? Então, você 10 com a direita, depois 10 com a esquerda. Preparou? Então, tira ela do chão. Coluna lá reta, abdômen contraído. E foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Troca de perna, tira o joelho do chão e foi. Fica contigo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos repetir a direita. Preparou? Sai do chão e foi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Troca e foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, alonga lá atrás. Desenrola, cabeça um chuquinho, levanta. Então, para esse exercício agora, a gente vai precisar de uma cadeira. Então, dá uma pausa no vídeo, vai lá, pega a cadeira e depois você volta. A gente já fez, acho, na outra aula, o plié, vocês lembram? Então, a gente vai deixar hoje o nosso pezinho já aberto na primeira posição. E aí, eu vou dobrar os meus joelhos, que é o plié. Lembra que eu falei? Cuidado com a coluna. Ela tem que permanecer para cima. Ela não pode ir para frente, nem muito para trás, tá? Tenho que pensar que o meu joelho, ele tem que ir na direção do meu pé. Então, eu não posso deixar o joelho cair para frente também. Deixo o joelho bem abertinho, tá bom? Então, o que a gente vai fazer? Nós vamos fazer 4 pliés. Então, eu dobro e estico. Dobro e estico. É só isso, mas lembra daquela resistência que a gente falou no começo da aula dos braços? É a mesma coisa, não posso só dobrar e esticar. Tem que pensar na resistência, na coluna, em tudo e esticar também, pensando em trazer aquele elástico lá na minha perna, tá? Então, depois que a gente fizer 4, a gente vai fazer o grand plié, que é um grande plié. O que a gente precisa pensar no grand plié? Precisa tomar um pouco mais de cuidado, né? Com a coluna e com o joelho. Então, eu vou fazer um demi-plié e vou descer, ó, até o máximo lá embaixo. Só que não pode sentar. Eu tenho que sustentar. Volto meu calcanhar pro chão e estiquei. Vou fazer aqui de frente só para vocês verem, ó. Quando a gente faz o grand plié, o calcanhar, ele descola um pouquinho do chão naturalmente, porque se eu não descolar o calcanhar, eu vou ser obrigada a fazer isso, e eu não quero, né? Eu quero manter lá
tudo alinhado. Então, o calcanhar vai descolar um pouquinho do chão, só que eu vou voltar ele rápido pro chão, pra eu voltar pro demi-plié, tá bom? Então, a gente vai fazer 4 pliés pequenininho, 2 grandes, ok? Daí, a gente vai separar os pés, essa chama segunda posição, então o pé fica bem separado um do outro. E na segunda posição, a gente vai repetir a mesma coisa. Então, vou fazer plié, são 4. Ele é um pouquinho, a gente vai fazer um pouquinho lento para trabalhar bem as pernas, tá? E 2 grandes. Quando eu estou com a perna separada, meu calcanhar não precisa sair do chão. Então, eu vou só descer e voltar, tá? Na segunda posição, o meu quadril ele vai alinhar com o meu joelho. Então, eu não preciso descer mais do que a linha do meu joelho, tá bom? É muita informação, eu sei que é, mas todo mundo vai conseguir, tenho certeza. Então, vamos lá. Preparou? Primeira posição, cresce o corpo lá e vamos fazer os pliés pequenininhos. E um, estique, esticando tudo. E dois, estica. E três, estica. E quatro, estica. Agora é o grande. Começo com o pequeno. E vou lá embaixo sem sentar, volto pro plié, calcanhar no chão, estico. Mais uma vez, pliezinho, grand plié, volta pro plié, esticou, separou uma perninha da outra lá, segunda posição. Tudo igual do começo, plié, abre o joelho e estica. E dois, olha a coluna, esticou. E três, esticou, não deixa o bumbum fugir para trás. Quatro, agora é o grande, faz o pequeno primeiro, plié e grande. Grand, volta pro plié e estica. Mais uma vez, plié e grand, volta pro plié. Esticou. Já senti a minha coxa, hein? Vocês sentiram aí também? Tem que sentir, hein? Vamos repetir tudo desde o começo. Primeira posição, preparou, coluna, olha a postura. E um, estica, manda o joelho na linha do pé. Dois, não deixa o joelho cair. Estica, guarda o bumbum. Três, guarda o abdômen, estica. E quatro, estico, agora é o grande. Começa com o pequeno, plié, grand plié, não senta. Volta pro plié, estico. De novo, demi, plié, grande. Volta pro pequeno, esticou, separou uma perninha da outra. Tudo de novo, pliézinho, um, estica, demi, dois, abre o joelho, estica, e três, esticou, e quatro, agora é o grande, e demi, grande, volta pro demi, estica, mais uma vez, demi, e grande. Volta pro demi, esticou. Aí, relaxa um pouquinho as pernas. Pode deixar a cadeirinha aí do lado. Vamos agradecer, então. Circula o ombro um pouquinho para relaxar. Pode separar as pernas um pouquinho. Circula para frente. Alonga tudo lá para cima. Estica, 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 estica. Voltou. Alonga a lateral. O outro. E voltou. Obrigada! Espero vocês na semana que vem.
Tchau!